tá sem W, velho. Posso deixar nele. Ó. Pinga, você tem TP? Dá tem. Pra fazer algo top, pá. Dá pra fazer, hein? Você consegue. Pô, ele tá pra baixo, tá? Vocês estão avinando com o cara pra baixo. Cara, boa. Site, tá? Boa, guys. Ah, eu posso TPar depois do terceiro wave. Acho que não, amigo. Vai entrar nele, vai entrar nele. Eu vou ter Hulk já já. O Titã vai tentando ganhar. O auto-ataque é cancelado, ainda assim o D-Save consegue. Pega essa eliminação, deixa tudo igual na parte de baixo do mapa. É que minha wave tá só meio, deixa avançar, tá Gigo, só deixa avançar. Só deixa no spot meio ruim. Pô, eles vão, a gente pode tentar, tipo, é, segurar tá ele aqui, ó. Vem cá. Ó, cadê? Dá fog? Ó, aí, vem, entra. Sem flash. Mata ela, se liga no TP, tá, Gigo? Se liga no TP, qualquer coisa. Pode ser fácil, sim, foi de olho. Mas não precisa. Não precisa, não. Ele vai me matar? Não pegou na sua, né? Alô, horroroso! Alô, Rivens! Até essa parte inferior aqui do mapa, a prioridade nos dragões fica completamente a favor da Red. Bem, a gente tem aquele dragão das nuvens, eles ainda demoram um pouco pra poder tentar trazer a prioridade, essa alma vai demorar um pouquinho, mas é algo que vai acabar acontecendo naturalmente. Falando naturalmente, foco pra cima do save, já foi enraizado, chega o Titã, o auto-ataque, tá. Deixa ser, boa, eu vou conseguir prender ele. Guys, eu não consigo ir, tá? Eu vou guardar o Herald pra ver se ele utiliza. Tá, tô muito bom, low, velho. Tem um Hulk um segundo nele. Tô vazando. Rapaz, é o Matas? É foda, ele tem que voltar pra você. A cena vai demorar muito a chegar. Sim, mas ela vai ultar. Eu acho que fazer 3v2... 3v1, espera o Mega, ele, não? Ele, pode tá bom, espera o Mega, espera o Mega. Ó, TP. Vem dinheiro. Eu vazo, tá? Flash tá. Down ali. Ó, mata fora. Sai pra cá. Vem cá, vai. Não, sai, pô. Não, a gente mata, Forte pra caralho. Mata os caras, porra, que boa. Isso, tô aqui, filho. Tô aqui, deixa que eu tampo. Espera não. Cena vai chegar, guys, vai chegar. Cena vai chegar, guys. Ai, tomei, tentei desviar, já. Já mais à frente, mas o que chama mais atenção ali é o de save, né? Acaba dando um pouco mais atrás. Eu acho um absurdo isso aí, Skit. É essas cenas que não farmam, eu fico travado toda vez. Só que vai ter jogada na parte superior, o Weiser vai acabar recuando. Chegou o bonde da Red por aqui. Eles já fazem a pose de quebrada. Vão pra cima, o Weiser sem vida, embaixo da torre. Vai pegar aquela eliminação, é Killing Spree na mão do Avenge. É pra virar ou pra sair? Tem que parar o vole. Vira. Mata o vole. Mata o vole. Ou tem o Naro, Naro tá mega. Tá, eu prendi ele. Tô na backline deles aqui. Tem um Hulk nele. Pula. Aí. Ele. Flash a cena ali. Nossa, ai, eu vou morrer esse pai. Eu não morro. De novo? A gente... Tô? A gente sempre morre, junto. Dragon, reseta pra Dragon. Pode estar. Faz um vinho. Eu tô aqui, a gente fight. Fight. Ó, eu tenho só pilote, tô batendo mole. Eu tenho só pilote, guys. Olha o set, Avenger. Ele tá. Muito low, 7. 7 muito louco, cá, consigo ir. Só vai, eu Yuri, só vai. Tô vivão. Tô vivo! Vamos, Cão! Puxa a mid lá. Atropela eles debaixo da torre aí, velho. Pode atropelar mesmo. Tô atirando no slow. Tá, joga muito slow, joga slow bot. Não, eles vão nascer, ó. Mata eles aqui. Nossa, já morreu, Spa. Vai comprando aí que é nóis. Tô chegando. Jojo por ali, o foco ainda pra cima do escuro pra poder cobrar. O ultimate do set acaba sendo cancelado. Não é hoje que a Detroit smash. O Gigo foi pra cima. Ele e o Aedes garantem mais uma eliminação. Não, a gente tá levando mid, tá de boa. Só espera. Que porra é essa, Aedes? Gigo. Acho que eu morro, pô. Não podia ter plano, não. Precisa disso não, Gigão. Leva a torre, baixa a torre. Ah... Cena vale 7, cena vale 7, meu ult tá voltando. Acho que o 7... Tá de boa, pô, eles não conseguem chegar na gente não. Eu posso engajar aqui, tá? Só ajuda o Titã a não morrer. Mano, só sai, guys, são muito low, mano. Não dá chance não. Ah, a Karma nasceu, só vaza, vai dar RE, né? Nosso objetivo Nair agora... Subindo, guys. Acho que nosso objetivo agora é tentar crashar as 3 waves juntos, já. Tá, olha o Nair cenário aqui. Ele morre, cara, tá... Então vale. Vai slow, ele vai ultar, tá? A gente mata. Tá morto. Ai! Morreu. What? Clicou no mapa, cara! Flash Vole, né? Tá lá na casa do Judas. Joga pro bot já, não? Já leva essa no bot? O Vole não tem flash. O inibidor vai ao chão, os minions vão colando nessa torre. O time dos ninjas não tem o que fazer. A Red brinca, a Red tá solta e a Red vai aterrorizando a torcida da Kabum. Vamos aí! Bora! Levantei o Vole! Eu tô no agro. 7 ao 7! Foca GG. Foca KDA, cara, que de GG, moleque. Mata os caras, mata os caras. Pô, tá de sacanagem, mata todo mundo. Vai. Mata. Não quita. Não quita, rapaziada, game começa a leve. Vamos.
dele. DK vai se movendo, eles estão querendo fightar. Ah, eu vou poder tepar, vou poder tepar. Acho que a gente só sai, tá? Não, acho que a gente vai, tá, porão. Cara, tepa aí, vou tepar também. Tá, usei trap. Ah, o Gragas. Meu leite. O Gragas pulou pra dentro. Vai, Gragas, Gragas. Knock. Mata o knock. Dei slow neles. Saí do Lee, Knock morto. Vocês ganham. Vai, horrível. Nice! Pô, guys! TK. Eu tenho rio. Vai voltar, deixa. Calma, espera. O Lee sim tá aí. Eu tenho rio, vem pro meio. Foda-se. Se ele vir, eu te relo. Flechou. Vou só sair, tá? Sair junto. Tem que vir pra baixo. Vem, Gigo. Mano, eu tô 6, viado. Peguei 6. Eles não podem fazer isso, não, viado. Eu tô 6, viado. Peguei o EZ. Consegue nele, Gigo? Flash. Eu peguei ele. Ah, acho que eu não tava, Gigão. Tá que estamos lá, cara. Não. Ele não passa ali, não, Gigo. Ele não passa ali, Gigo. Boa. Sem flash, knock. Mata. Ai. Flash do Gragas. Lucy, faz tenino agora. Chegando no Carioca pra contestar. Eliminado, Gigo. É a batalha sem fim, meus amigos. E agora sim. 8 abates no meio do rio. Que tá acontecendo, meu Deus? Tem um Gragas aqui no blue. Eu desço. Eles provavelmente vão querer fightar isso e a gente ganha, tá bom? Tá. Volta ele só. Ah, okay. Tá de olho. Prendi. Boa, tá bom. Dei E, tá bom. Ai, meu R passou lá na China, véi. O Lee Sin tem TP? O Lee Sin tem TP? Tem. Presta atenção no bot dele. Eu matei o EZ aqui. Posso dar um hook pra tirar o W dele. Nice, Gigo, pô! Tem o W dele só, sai. Tá bom. Flash heal EZ, tá? O TK foi pro mid aí, eu tenho TP. Eu tenho flash heal. Ele vai querer flechar, se pá. Não, ele só gastou o arota. Leva o W do Gigo. Ô, acho que tu não consegue gravar top não. Lee Sin também tem que um Mingigo, tem que um Mingigo. Eu não preciso dar B. Eu tô dando P pro Drake. Onde é? Eu tô no top. É top. Leva mid, se pá, ou dá B pra Drake? Eu quero dar B pro Drake, eu acho que vocês podem levar, não? Flash, flash knock. Não, acho que o Gigo leva não. Não precisa levar não. Minha bad. Tá de boa aqui, não. Não tem flash ainda? Não tem. Ele não tem, não tem. Qualquer coisa tepa, Gigo. Sim, tô de olho. Ele vai ultar pra tirar a visão. Ultei ele. Ele tá morto. Deixa aqui cuidado pro aí, Victor, cuidado aí, velho. Sim, sai fora. Ah, acho que o Jojo e o Ayaz já cortam pro mid, é isso, pá? Pra ajudar o Titan. Guys, eu tô sem flash, tá? Eles vão arotar, tem que ir mid, guys. Eu tô sem flash, eu usei flash porque eu trolei, my bad. Eu tô sem ult. Pra Pain poder trabalhar com esse arauto. Vai cair a primeira torre, vai ter a cabeçada na segunda torre, mas pode rolar briga. Gigo chegou, ele queria o BRDT, mas ele translocou muito bem, vai se distanciando, o cura foi utilizado, o teleporta dos dois lados pra se apresentar, Gigo de novo, segurando todo mundo por ali, vai ganhando espaço, o alvo é sempre o BRDT, mas agora, meu amigo, tá no meio de todo mundo, foi eliminado, o BRDT fica com o abate, a sequência é boa, a Pingame continua tendo um bom kill pra ele, a pressão é gigante, e a Pingame vai marchando, ele já garante o triple, e tá lá, meus amigos, é triple kill BRDT! Ó, lutaram, onde é que tá? Vai, consegui aqui, ó. Knock, eu tenho ele. O TK vai comer, se pá. Acho que a gente só coisa aqui pra frente. Ó, que o Lee Sin. Eles vão só sair, guys. É, eles só vão meter o pé, mano. O bugue que eles vão levar essa torre já, véi. Então já caiu. Fica mid. Devolve, vai tomar dano demais. A gente pode tentar matar o Lee, viado. É isso que a gente tem pra fazer. Sim, tá sim. Sai, isso que é foda. Tem uma ward ali, né? Ah, eu posso dar um flash stun nele, tá ligado? Já. É só se ele trollar, velho. Deixa eu farmar, só ganha tempo de farmar, cara. A gente tem 3 Dragon aí, só farma, tá ligado? Mas agora chega o grande momento de pressão, que é o momento em que tem que sair um jogador pra defender a rota inferior. Ela vai lá, teve uma grande onda de vindos aqui, agora vai rolar iniciação, eu acho, hein? Entra mais uma vez o Jojo, conecta pra cima do Carioca, não é a melhor escolha possível. O Gigo vai segurando o robô por enquanto, dá aquele socão pra cima do Lee Sin, mas ele consegue sair. É engolido pelo tanquete logo na sequência, dá aquela segurada. A equipe da Red tá fechando a base. A equipe da Pain continua atacando, tá avançando o tempo inteiro, mas a Red conseguiu se defender. Que é o Nash. O EZ quer dar B, velho. Eu posso pular no TK aqui. Ele não deu B ainda? Não. Dá 10 low no TK. Dei. Baixa ele. Ultei ele. Tá morto, mata sem flash de Gragas. Mata o knock. Guys. Lee Sin, tira de mim. Gragas sem flash. Perdemos. O cara deu o Fear Avenger pra cima da torre. Ai, mano. Sério, a gente só perde do mesmo jeito, mano. Que frustrante, cara.